Salve, rapaziada, seja bem-vindo para mais um vídeo Batalha da Linear para vocês com o vídeo round incrível, Brenos e Dopré versus Basque e Tavim, semifinal de dupla Titãs. Beleza? Então já vamos pro vídeo. Esse mundo tem o poder de te parar. O que acontece aqui? Batalha da Linear. Como se eu fosse um avatar, vou te fuder. Acerta a ponta longe de pensamento, é do que você. Tá na cabeça, e eu tô no tristeza. Filando como um Skyper, não atiro sem certeza. Então você vai ter que se improvisar. Do que tu não é da estudante, que tá ver a sua facada. Eu não entendi qual que é dessa sequela. Também não entendi conversa paralela. Não tem problema que eu não sujo meu carro. Foda-se o paralelepípedo, nós nasceu no barro. É, cê nasceu no barro e pra lá cê vai voltar. Vai ser na terra molhada que eu vou te enterrar. Você não tá entendendo a conversa paralela. É porque sua vida chata tá entediando a plateia. Por isso, fico com as conversas. Então, meu parça, suas palavras pra nessa. Porque você só rima por hip hop. Eu sou a matar, mas os patelementos é os quadros do hip hop. Ele fala de meio do barro e se acaba. Eu vim do interior, eu vim de Piracicaba. E pode igual Barreto, eu tô medindo barro. Quando botar no brilho, diamante ela tem taco. É, diamante, eu sou da estudante. Tipo Ben 10, só que eu travei no monstro antes. Aí você vai entender, mas pra você é um cabaço. Fica de quatro cruzos, morrendo por quatro braços. É, morre por quatro braços. Só pra você deixar de ser cabaço. A batalha é a lenda. Que pode pá, só que rimando comigo, eu sou a lenda da Linear. É a lenda da Linear, é a lenda de Croa, corre que tem que andar. Falou do Ben 10, só que você decora. Olha no Omni Pix, deu a hora, é sem glória. Muito obrigado, família. Então vamos lá. Brenos começa e começou com o Brenos e Dopré. Então faça muito barulho. Já que vamos apresentar o Brenos e Dopré. Obrigado. E muito barulho. Já que vamos apresentar de Basque e Tavim. Para vocês, um pouco mais Basque e Tavim. Mais jurados em 3, 2, 1. Basque e Tavim, 1-0. Mas ela está perdido. Porque o Luke não vai. E quem quer ser tudo rádio, muito louco, grita, segue! Segue! Eu tenho um ponto, geral, que levantou, já vem. Só que eu vou me mostrar, só que é uma cultura, vem que vem, DJ, solta! E aí, família, vamos começar a vibe, vamos passar a vibe, da melhor forma. Vamos que vamos, hein? Ninguém quer passar o peso na terra, vamos lá! Porque você fala e vai, só você não faz um rap. Mas é, chupa de ataque,
tipo Josinho e Pavete. Só que você não entende qual que é a vida do que serei meu amigo. Se eu aumentei, junta todo mundo do seu relógio pra bater de frente comigo. Realmente, minha rima é intuitiva. Concordo com a parte da lenda, só não concordo com a parte da viva. Pois hoje eu vou te matar, tá ligado que você não consegue. Porra, o beat vira. Você vira, moleque. O beat vira, você não vira. O MC, moleque, mano, você já é. Já discute tudo e não perto. Sabe que, mano, você é mané. Eu vou te meter esse de massa cinzenta. Só que rima no amarelo, eu tô no intervalo. Para nós fora, é em Guarulhos, massa cinzenta. É o ar de São Paulo. Então você vai cantar. Sabe que eu vim pra pensar, concretizar. Outro falar em concreto. Tudo aquilo que eu posso tocar. Com a nossa voz, eu recuso. Sabe que, mano, você é pipolho. Então eu prometo e coloco a pinta. Que você morre se olhar no meu olho. Você é atriz, sabe que eu já demonstro. Quantos moleque não morreram por querer um relógio de monstro. É por isso que eu já te bato. Sinceramente eu faço free. Eu falei pro mano que o bicho papão conta pro filho dele, mas não dormi. O bicho papão aí não vai dormir. Só que você dorme pra frente quando tá de mano com umas MC. Você pode olhar no homem de free. Pra você enxergar logo nessa hora. É, São Paulo é cidade cinza, mas sua rima tem poluição sonora. Tá ligado? Pois hoje eu corro somente. Não é medusa, a cobra não tá no cabelo. As duas cobras tão aqui na minha frente. Eu não morro, eu viro pega. Cê tá ligado? Você é fraco, mas eu viro a pega. Tô tiro o estátua do melhor MC que rimou nesse palco. O melhor MC que rimou nesse palco. Mas já que cê virou a estátua, não adianta nada se cê tá parado. Aí você não entendeu, não é MC. Antes fosse de estátua, você vira de sal. Vai beber pra nós, achou que tá doce? Achou que tá doce? Por isso que cê decora. Ele veio falando que a gente é poluição sonora. Realmente a gente é a poluição. Mas eu animo o clima, igualzinho um caminhão. Faço fumaça e dá passo por cima. É o seguinte, muita gente aí deu uma atenção, mas mano, aquele povo que tá conversando tá atrapalhando. Então vamos voltar aqui, por favor, família. Diminui o tom da conversa aí, por gentileza. Vamos levantar a mão da sua casa, levanta o outro, geral. Como é que a pessoa vai pra uma batalha? Os MC top desse vai ficar de fuxicagem. Você é louco, e o canto é bonito, hein? É rima, caceta. Veja que, às vezes, lá na praça, como geralmente é a Batalha da Linear, a galera é uma animação da poxa, é, tudo animado, ligado na rima. Pelo amor de Deus, vocês estão num evento desse? Vem geral, vem geral, passa um braço, levanta o outro, família. Bora, tá ligado só aqui, mano, vocês conhecem o que aconteceu. Eu não tô muito obrigado a cada um dos seus presentes, muito obrigado ao patrocinador Linear, que patrocina o seu grau, sua grande comissão. Feliz, anda tranquilamente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar e ter a consciência que só me tem seu lugar. Eu vou matar no peito, porque você é um bosta. Desceu
quebrando meu conceito. Se a batalha é de deuses, eu me apresento preto. É, e eu sou do mundo dele. Mas ele não existe na mitologia, então você treine. Você pode falar que é um deus, só que nessa você foi animal. Na verdade, você é semideus que morreu nessa semifinal. É! Semideus nessa semifinal. Primeiro ele fala que é um deus, depois fala que isso é vida real. Se isso é vida real, você não é um deus, você me ensinaria a errar. Quem tenta ser melhor do que Deus, acaba tendo o pior do que tá. Achando que eu tava com os meus. Mas eu sei que Deus é o começo e é o fim. Eu acredito nele, já que ele acredita em mim. Só que você crente, você tá se achando. Eu também acredito em Deus, mas eu me comparo. A Deus eu sou peço perdão. Só que eu sou tipo Deus. Eu mato quem cita o meu nome em vão. É Pasque. Mas eu tô citando. Cadê o seu ataque? Se cita o meu nome em vão, você foi no calabouço. Eu joguei o seu nome pro ar e agora eu guardei no meu bolso. Sua opinião aí nos comentários que é muito importante, beleza? É nóis, até o próximo vídeo e fui!